Salve, salve, enteada! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E aí, vocês estão bom? Comigo tudo certinho, graças a Deus. Tudo na santa paz. Como vocês estão vendo aí, já estamos com outra carrada em cima, né? Deu tudo certo nas entregas, graças a Deus ali. Fechou tudo certinho, ficamos vazio na terça-feira de tarde. Hoje, quarta-feira, já estamos aqui carregando. Bom, aqui nesse lado sim eu não tô carregando, a gente tem que enlonar sozinho, fazer tudo sozinho, como vocês estão vendo. Mas graças a Deus veio esse senhorzinho aqui me ajudar. Ele é motorista, né? Ele não trabalha aqui, ele é motorista, o caminhão dele tá ali na doca carregando. Ele viu eu sofrendo aqui nesse sol e veio aqui me ajudar. Porque aqui é assim. Não dá para subir em cima da carga para desdobrar a lona. Vocês estão vendo que tem essas rampas, esses negócios aqui do lado. Já a gente tem que subir ali para amarrar e desdobrar a lona, tudo. E né, a pessoa que inventou uma norma dessa, com certeza nunca subiu em cima do caminhão, nunca desdobrou uma lona na vida e nem viu como que faz o serviço desse, né? Mas enfim. Bom, mais uma vez, graças a Deus, ainda bem, né? Que esse abençoado apareceu aqui para me ajudar. Aí aqui eu vou colocar as cintas por baixo do encerado, só que eu me atrapalhei ali, que eu primeiro puxei a lona, depois que eu lembrei que eu tinha que passar a cinta e botar as cantoneiras tudo certinho, bonitinho, né? Enfim, aqui ó, as cantoneiras também colocadas ali. Na verdade, aqui, gente, seria bom se fosse um vinilona, né? O lonil ali, que eu quero, eu tenho, mas os meus é só para forro mesmo, porque tá tudo rasgado. E esse tipo de carga não pode molhar, então não dá para usar. Aí o que que acontece? Eu tenho que botar um encerado, os dois encerados, um na frente e outro atrás. Porque o que que acontece? Um só não dá não cobre a carga inteira, né? Por causa do comprimento. Lembram que eu comentei pra vocês aí uns vídeos atrás aí que eu mandei cortar meu encerado 12 por 8, mandei cortar ali no meio. Até podem ver esse pedacinho novo aqui na frente, é o pedacinho que foi emendado 1 metro pra ele não ficar curto, né? A carga que eu vim ali dos tubos, esse encerado aqui cobriu certinho. Mas agora aqui pro leite, eu vou ter que usar mais a outro pedacinho pequenininho lá na traseira para fazer lá atrás lá. E daí assim, gente, como eu tava falando, por que que eu vou ter que passar o encerado aqui? Como o meu vinilona então é tudo furado, rasgado, é só para forro. Tem que passar o encerado e obviamente eu passar a corda para a lona não voar. Ah, Mica, mas dá pra passar botar o encerado e botar a cinta pra segurar a lona. Sim, dá, só que eu acho ridículo. Eu acho feio. Prefiro ficar me lascando aqui no sol e amarrar bonitinho na corda. Uma, é garantido que a lona não vai ficar batendo no meio da viagem. Eu não vou ficar olhando no espelho essa lona batendo e me irritando, né? E não vamos fazer serviço de vadio, né? Vamos fazer um serviço bonitinho aqui, apesar do sol, o calor que tá aqui, né? Bom, a lona desdobrada, o senhorzinho me ajudou, puxei o caminhão agora um pouquinho pra frente aqui. E vamos lá pro serviço da corda. Não tem aquela brincadeira do arrume-se comigo? Pois é, gente, cansem comigo agora, porque eu tenho certeza que vocês vão cansar só de assistir esse vídeo. Do tanto que eu vou ficar pra um lado e pro outro aqui, né? Você tá doido. Ali eu parei um pouquinho o vídeo, gente, que a Vicky veio conversar comigo. A Vicky é uma outra motora que eu tava encostada do lado lá nas docas lá e a gente fez amizade ali. Bom, Indiada, eu parei um pouquinho o vídeo ali a hora que eu comecei, porque senão eu gastei 2 horas, 1 hora e meia na verdade, só pra passar a corda aqui. Eu não passei rondante, passei só a corda reta mesmo aqui, o X, né, pra já ser mais rápido. Até porque pra fazer 1 ou 2 rondantes sozinho é muito complicado. Você puxa a corda de um lado, ela cai do outro, enfim. Aqui mesmo a gente já, só para fazer assim, ó, a gente já se embanana, joga a corda, não passa, vai para um lado, vai para outro, sobe em cima, desce, vai. Então, é mais ou menos desse jeito. Para vocês terem uma ideia, gente, tá um calorzinho de 32 graus. Sim, e eu tô cozinhando aqui no sol. É foda. A empresa. Ah, o motorista tem que fazer sozinho? Beleza, mas pelo menos concedesse um lugar que tivesse uma cobertura, né? Pra gente ficar debaixo ali, pra não ter que ficar fazendo serviço no sol. Seria muito mais legal se a empresa fizesse isso, né? Bom, gente, eu mudei a câmera aqui pra tentar mostrar um pouquinho melhor pra vocês aqui, né? Como é que eu faço aqui.
pra puxar, né, ó. Como vocês veem, tá meio acelerado o vídeo, mas acho que dá pra vocês verem, ó. Eu puxo a corda no pé pra mim conseguir firmar melhor ela, né, puxar com mais força e firmar um pouquinho melhor. Bom, Indiada, vocês sempre me pediam um vídeo de amarrando a carga e tudo mais. Então agora tá aí o videozinho amarrando, né? Um videozinho um pouquinho diferente, mas tá aí. Espero que vocês curtam aí. Bom, paradinha, pegar uma água, né, gente? Não adianta eu querer ter pressa aqui num calor desse que tá, né? Mas já tô quase terminando. Eu vou fazer o X aqui atrás. Já tô quase encerrando, graças a Deus. Bom, Indiada, graças a Deus terminadinho. Guardar o resto da corda aqui, né, amarrar ela aqui em cima pra ela não cair. Tudo certinho, bonitinho. E graças a Deus, mais ajeitar a lona aqui. Terminado, glória. Finalizando aqui então, Indiada. E vou finalizar o vídeo também pra vocês, que eu vou acelerar, tá bom? Papai te abençoe cada um de vocês aí. Tudo de bom.